Salve, galerinha BR. Hoje eu vou estar trazendo aqui a luta do Isaac Barros e o Gunflame, alguma coisa assim, no Street Fighter Alpha 3. Só um pouco do Kofner, dá uma mudada um pouquinho, só para dar uma quebrada aqui. Só Kof, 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 também não dá muito certo não. Vou dar o play aqui. O Isaac Barros tá com o Guy e o Gunflame tá com o Dalsim. Esse Dalsinho ainda já viu que vai dar trabalho, hein? Tá sufocando ali. Olha esse agarrão do Dalsinho no alto, cara. Que spray de feio que a Capcom fez, hein? Pô, podia ter melhorado isso aí, cara. Parece que ela tá pisando no chão, pô, agarrando no alto. Anda a ver. Eita, essa estourada aí que é sinistra. Joguei pouco essa característica, joguei mais Street Fighter Zero. Não tinha isso aí não, essa estourada não. Na Alpha 2, eu joguei no Super Nintendo. Aí a gente estourava, né? Apertava os quatro botões e estourava. Mas nada assim não. Esse Dalsinho é bom no posicionamento, né? Fica só guardando a boa só ali, só no posicionamento, olha lá. Esse Gunflame aí, meu filho. Eita, filhão, eita, filhão, eita. 13 hits. Olha lá o agarrão. Feião, mano, strike. E o Dalsinho levou. 1-0 pro Gunflame. Um Gunflame. Deve ser isso, né? Deve ser o golpe do Dalsim. O Gunflame. Gunflame. Deve ser isso, né? Gunflame. É, deve ser isso. Sei lá. Olha lá o agarrão feito pro caramba. Eita. Eita, filho. É. Isaac agora tem que dar uma saída ali, mas ainda tá caindo no jogo ainda do Gunflame aí. Mais uma do Gunflame. Já que não arrumar um jeito de sair desse macetinho aí, filho, de posicionamento, esse FT não vai durar muito não. Metade do sangue já foi. Olha o Rugal lá. Rugal não. O Raga lá. Esquece o cofre, filho. Roda de samba, filhão.
Primeira vez o especial deu certo do Isaac. Mas agora vai sofrer, filhão. Não conseguiu defender. Não deu muito certo não. Quebrou a defesa dele e finalizou. 3-0 pro Dalcin, filho. Pro Gun Flay. Namastê. Nossa, tem 3 hits ali, agora 2 hits, 4 hits. Do gato que não tem uma magia, mano. Aí esse maluco deve ficar só no posicionamento com o Dalcin. Fica difícil. Dalcin é o Billy do Street Fight. Esse braço dele, o alcance dele é lá longe, ó. O Billy com aquela vareta dele também, né? Enche o saco. Tirou o golpe ali do Dalcin, aquele ser pra trás, né? O chute, na hora que o soco com o chute, na hora que o adversário bate, se você tiver com a barra, e gasta a barra e dá um contra-golpe. Ah, que enxergou bem agora, hein? Jogou bem agora, hein, Isaac? Fez um pontinho, fez o ponto dele agora. Ainda faz. Eita, caraca, filho, bateu muito, tem nem sangue, o Dalcin finalizou. Tá só esperando a boa pra atacar e o Isaac tá caindo na dele. Caraca, 4 hits bonito agora. O Isaac agora até que deu uma reagida, hein? Não precisa ter finalizado ali, mas já deixou dar fim vivo, deu sorte. Esse rádio tá disputado, hein?
Ganfinha levou, mas dessa vez foi bem disputado o round. Me faz 4 no placar, filho. Namastê. Só no posicionamento, ó. Só atacando de longe. Covarde pra caramba esse game. Esse agarrão é muito feio, cara, de golfinho alto. Esse agarrão aéreo é muito feio. Estourou toda essa vez. Pô, Dalsinho, tira tudo, filho. Dalsinho levou de novo. Pô, esse contra-golpe é assim pra frente, não sei pra trás, eu não me lembro mais. Namastê. Meu rapaz. Belo combo agora, filho. Essa vez estourou à toa, hein? Agora o Isaac jogou direitinho com o gato. Caminha esse, filhão. Eita, filho. Já que ele tá só esperando a boa pra te pegar, tá esperando você ir pra cima. Aí. Olha que agarrão feio, cara. Caraca, filho! Caramba, filhão! Bateu igual gente grande agora. Eita. Aí, Jack. Mereceu meu respeito agora, filho. Bateu muito. Bateu igual gente grande. Aquele combo ali valeu toda a ficha. Mas também agora também tô tomando pial agora. Oscila muito, Isaac.
Também ele arrisca muito, né? O outro ele fica só esperando ele vir pra cima. Agora eles estão se respeitando ali. Caraca! O Isaac achou uma diagonal ali e pegou, filho. Agora fodeu. Sem sangue. Esse round aí foi round de respeito, filho. Esse cara com medo do outro. Caraca, já que errou, mano. Se agarrou é muito feio, cara. Caraca, o Isaac enxergou agora bonito ali, hein? Mandou a expressão antiaérea ali. Mandou o Crumon. O Isaac perdeu uma boa, mané. Caraca, aí. Jogou muito agora nesse round, filho. Não deixou barato, não. Já que jogou muito agora, filho. Fechei na partida. Deu 5 hits ali. Ah, errou, mano. Caraca, jogou muito nesse round, filho. Maruco Romão. Chegou atacando. Cuidado ali. Vai ficar tudo na cabeça dele. Que tava ligado. Ó, tá disputado. O Isaac tem que ficar indo pra cima dele direto, né? Achou uma brecha. E o Isaac finalizou, filho. Faz 4 no placar.
Parou que tirou mal. Vamos ter. Agora deu ruim. Só acho que o Gensan errou. E nem que ele levou, filho. Gunflame. Já que joga bem que esse daí, cara. O problema é que esse, o Dalsinho é muito de posicionamento. E esse maluco aí de frente aí, filho. Ele sabe fazer isso direitinho. Mas se fosse eu jogando contra esse Jaque, ele ia tomar bola. Não é à toa que ele é rank A e o Genflame é rank S, filho. Deus, nem faz ser mesmo pra cá. Não faz. Eita, porra! 19 hit, filhão. Oh, errou. Pensei que ia pegar. Caraca, ainda levou, mano. O Gonçalo ainda levou sem sangue. Pensar que deu mole. Deu um pouquinho ali. Agora o Leg foi sinistro, né? Agora travou tudo. Ó, filho. Eu tenho que fazer 7 no placar. Não, acho que... Tomou 16 hits já. E o Danfan já levou, filho. Dessa vez o Isaac não brincou. E o Isaac conseguiu sair.
tomar um counter ali, bate, 5 hits que ele arrumou. Mais um agarrão escroto do Dalsin. Foi tentar fazer o contra-golpe ali, deu ruim, hein? Eita, filho! Olha o leg, filhão! Já enfrenta tá as oito no placar. Namastê. Vou avisar que foi esperto. Tá já tomando bola de novo. O maluco é muito bom com o Dalsin, filho. Então ele leva mais uma. Da faia. Ela mandou 4 hits agora bonito ali. Tá legal. E levou esse round. Maru Cromon. Agora já começou a farofar de novo. Com farofa assim, filho. Tá difícil. Tava sufocando ali no canto, mas deu mole. Belo finalização, filhão. Meteu o cacete no Dalsin agora. Fez 5 mil pra cá. Namastê. Já começou na farofa já. 7 hits que tomou. Esse agarrão não se tranca. Não consigo entender esse agarrão do Dalsin. O Defen já levou. Leguinho chato pra caramba. Especial na farofa Isaac. 6 hits que deu agora ali. Mas o Gunfang conseguiu levar.
Gunflame. Como é que é espanhol? Gunflame. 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 Deve ser isso. Mete o punch pro Gunflame. Caraca, um pegou especial, mano. Eita. 9 hits. Canfã levou, filhão. Sugarau. Ih, Macai. Agora tá disputado, hein? É só falar. Tchau. É, filho, a minha canção ganhou. Fui.